I'm a puppy, cute, lovable, cuddly. I enjoy when you rub my tummy. I love treats cause they are so yummy. I'm your buddy, yeah, I'm a puppy. Os problemas maiores da humanização, sem dúvida, é a parte dos mimos. Que é, o cachorro humanizado, ele pode tudo, ele tem tudo, ele tira você da sua cama, ele vai no banheiro com você, ele não deixa você tomar banho, ele escolhe a hora do xixi, ele escolhe a hora do cocô, ele escolhe a hora do passeio, ele escolhe isso, ele escolhe aquilo. Bom, essa parte da humanização que é a parte que é mais grave. Estudos provam que as pessoas, pessoas normais, pessoas igual nós assim, têm diversos problemas. E elas refletem esses problemas para os cães. Quando a gente entende que o nosso cachorro é reflexo do que a gente é, eu acho que isso muda e vira muito jogo, sabe, cara? Quem é o meu cão? Pô, o meu cão é o meu reflexo. O meu reflexo, nesse momento, está calmo, tranquilo, de boa, deitado do meu lado. Sabe? O meu cachorro é o meu reflexo. E quando você coloca isso na sua cabeça, na questão da... entrando aí na humanizar ou não, XYZ, o seu cachorro é o seu reflexo. E aí você vê aquele cachorro maluco, doidão, destrambelhado, que faz tudo errado. É o seu reflexo. Ele tá refletindo em você o que ele é. E quando você entende isso e fala, cara, sim, o meu cão é o meu reflexo. Eu não tenho concentração, eu não consigo me dedicar em nada, não consigo fazer nada, XYZ. E aí você tem o reflexo do seu cachorro.